Bom dia, mais uma vez. Agora sim, nós vamos começar o chapéu do princípio. Como fazer um chapéu? Primeiro você pega a forma e você faz isso aqui para centralizar a forma. E dessa medida você vai aqui na primeira peça do chapéu, que é a base do chapéu. Não pode esquecer. Tem que ter essa peça em primeiro lugar, que é chamada a roda de baixo do chapéu. Então, eu pego o estiletezinho, eu abro a roda, vou abrindo ela para ela. Pronto. Aqui vai começar o chapéu. O chapéu não pode deixar de ter essa peça aqui. É a base do chapéu para iniciar, certo? Aí eu vou aqui. Molho ela. Molhada. Eu venho aqui, ó, e coloco a peça. Você deixa ela na altura certa. Depois você vai passando. Nós temos o costume de chamar essa madeirinha aqui de costa. Ela é de uma madeira lá da Caatinga, chamada Caatinga Branca. Então, é um cupau que eu encontrei nesses 35 anos, que aguenta esse serviço aqui. Porque quando começa a pegar o serviço mais pesado, aí ela aguenta. Já um pau comum, ele mole, não aguenta não. Pronto, aqui tá a base do chapéu. Primeira peça. Aqui é o alicerce do chapéu. Sem ele não tem como o chapéu ficar armado. Aí agora vem, ó, a parte principal que o povo tanto me pede para fazer um chapéu. Era um chapéu bem grosso, duro. É chamado chapéu de derrubar boi. Eu tenho um conhecido meu que diz o chapéu de correr boiada. Então, essa aqui é sola, couro de boi grosso. Então, eu vou fazer o seguinte, ó. Eu dobro ela. Aí eu vou risco aqui, a medida já tá na memória. Aí corto aqui, corto para ela ficar numa posição que ela fique arredondada, para ela ficar encaixada bem na roupa. O nome disso aqui a gente chama carapuça. A carapuça é a que faz o chapéu ficar duro, grosso, que os vaqueiros correm no campo e não machucam a cabeça. Então agora eu vou com ela para a máquina. Vou costurar ela. Eu faço
uma cera. Aqui é cera de vela, viu? É boa para quem gosta de costurar. É, comprou uma vela dessas grandes. E divide ela no meio e dá pra você trabalhar bastante tempo. É. Agora eu vou costurar. Aí eu volto. Tem que colocar duas costuras. Essa linha aqui é uma linha forte, mas para ficar mais forte ainda, eu coloco duas costuras. Duas costuras para ficar uma costura forte.